Olivier. Nossa, hein? Bora play. Ah, também. Deus, caí. Horrível. Nossa, tem isso. Carai, Pop me quebrou forte ali. Não. Foi. Nossa, guarda, velho. Neutralizado. Ah, velho, nem fudendo. O cara tá nível 11, velho. Também. Eita, nível 11. Riven. Ah, Riven. Foi tu. Ah, você tá, mas quem tava contra ela era eu. Tô nem lógico. Ah, tá. Neutralizado. Ah, vou matar esse cara, velho. Não sei. Stun cada 2 segundos? Não sei nem quem que tá me dando aquele stun. Caralho! Tem um Aatrox no jogo? Hum? Tem um Aatrox no jogo? Não, caindo, velho. Ah, tá. Assustei agora. Eu falei, ué, porra é essa? Viajei agora.
Classe. Nossa, mamô. Deixa ela vir no C pra ela ver o dela. Não vai fugir não, filho da puta. Por que morreu, tiozinho? Ninguém tá certo. Coitado. Agu, quando você faz aniversário? Parando. 17 de maio. Nossa, eu consigo sair, velho. Pelo amor de Deus. Eu esqueci que eu tava com capa de fogo. Agora eu tô começando a bater. Solada, maluca! Um aliado foi... Não mata! Que bem, né? Na real... Matar MF é Riven e GG. Ah, pra terminar a minha armadura lá, já era. Isso, puxa aí, ó, certinho. Nossa, explodida. Mano, os caras estão fazendo tanque lá, velho. Tem full tanque praticamente, nossa porra. O cara foi driblado demais. Mano, estão os caras aqui atrás, velho. Nossa, cara, o outro tá morrendo, velho. Enfurecido. Ah, não dá, mano. Se deixar pra late game, os caras vão ganhar. Não, é, tem que lutar antes que eu quero pegar os caras. Aí é osso. É
Eu queria fazer a espada do rei, mano. Senhor Wilson. Olha, nice ult, hein? É top. É. Muito bom. Ixi, fodi. Não consigo sair debaixo da fila. Ai, sai, sai. Pop, pop. Pop, pop. Tchup. Vai na torre, vai na torre, vai na torre. Errou! Nossa, vida do cara, velho. Ah, morreu. Ajudei, ajudei! Nossa senhora. Aba! Ah, já alguém morreu de ult, tipo. Eu fui fechar aqui pra ver se lá o Nossa, que slow do cacete, velho. Nossa, esse bicho é roubado, né, velho? MF, verme. Se eu fechar Rabadon, acabou o sossego dos caras, hein? Olha, vai fazer nada. Era muito isso que aconteceu. Continua batendo em mim, continua batendo em mim. Ih, agora fodeu. Agora fodeu. Corre pra cá. Não consigo, velho, olha isso. Consegue, né? Ah, não consegue, né? Bate aqui nos Minions, os Minions estão levando os bagulho e tudo. Ai ai. Segundo minha ult. Thank you.
Ai, ai. Bela ult, né? Pra pagar com a vida, piranha. Nossa, cara, os caras tem muito slow, velho. Pelo amor de Deus. Ai, morre, morre, por favor. Nossa, a vida dos dois, cara. Tem dois caras muito low lá. Essa luta é muito massa. Olha lá a vida. Oh, morreu. Ai, sim. Você sentiu até o tom, né? Ai, sim. Acabou o jogo aí. Tá, eles foi? Tá nada. Botamos pra mamar, hein? Vai sair, Hugo? Vai sair, Deira. Bora. Opa, no Rui lá. Antes eu vi o Gustavo rolando. Guilherme. Hã? Gustavo rolando, Guilherme. Opa, se liga, ganhei baú, ganhei baú. Vem comigo. Vai abrir. Nossa, tem 5 chaves, vai. Ó. Acabei de fazer uma chave, abri um baú aqui também. Vamos ver. Que? O que você ganhou? Ganhou um ícone, mano. Fragmento skin. Permanente, vai tomar. Chaia, queridinho. Permanente, não posso nem vender esse filho da. Sem cantar essência, óbvio. Essa merda, mano. Chai, queridinho? Cantar. Você tirou o chai, queridinho, Gu? Aham. Boa, boa. Pode startar aqui? Você viu onde põe os bichinhos lá? Não vi nada. Aqui não aparece? É no... No lobby? Quando tá escolhendo runa, tipo feitiço, esse bagulho. Aí embaixo. Ó, do lado do feitiço eu tenho um terceiro quadradinho. Você clica ali e daí dá pra escolher os bichinhos que você tem. Só clicar? Uhum. Aí ele vai mostrar todos que tem, né? Daí se tiver algum você pode selecionar. Graças a Deus eu tirei um dos mais legal. Nem lembro como que eu ganhei, velho. Vou pegar o bichinho rosa aqui. Qual que é o teu? Ah, tem alguns aqui. Equipado nenhum, ué. What the fuck? Ué, como é que eu equipo? Só clicar. Ué, mãe. Se tiver com cadeadinho, não. Tá liberado. Não, tá liberado aqui, pô. Tem um monte liberado aqui. Mas você só pode equipar, tipo, no TFT lá, mano. Aqui você não dá pra você equipar, eu acho. Não, eu tenho esse aqui equipado. Não, mas é que, tipo. Você tem que ficar dando. Nossa, nem sei jogar com esse bagulho aqui, irmão. Oi? Vamos à caça. Você deve ter clicado no modo estrela e para o bonequinho só. Nossa, esse foi no arame. Então. Modo de TFT, velho. Ué, quando você vai lançar lá no TFT,
Aí você, tipo assim, você consegue, tipo assim, equipar os bonequinhos. Aí ele fica aqui no acompanhamento de área. Aqui também dá antes de começar a partida. Tá bom, você tá certo. Eu tô errado, João. Você é vivido, sabe? Eu não consegui mudar a desgrama da runa. Mas Vini Tank. O famoso, né, foi de Vayne, hein? Vayne Tank. Brabo. Acho que você não... Meu Deus. Meu Deus, olha eu. Duvido fazer Vayne Tank. Duvido, mano. Paga pra ver. Se fosse eu fazia aquele malho congelado. Malho congelate. Fazer aquele Sterak. Espada do rei e tanque, velho. Nossa, véio, acho que ia ficar roubado, hein? Massa. Contra um Lessin, Libir ainda? Nossa, é GG, mano, juro. Nem se tivesse de runa certa. Mano, eu faria. Foda-se. Pô, faria tranquilamente. Porque tem limite contra a stream. Ele fala assim, duvido de fazer isso. Ó, eu sou um viewer, então você tem que... Você tem que ser fiel aos seus viewers. Dá um donate. Você pode receber donate já ou não? Tank. Não. Dou R$5. Quando puder. Ser cinco filho. Reias. Cinco reias. Me... Eu dou três raias nesse. Olha lá, ó. Se fizer Vayne Tank, se encanta. É igual os caras que eu vejo na stream fazendo. Mano. Apareceu? Cara... Não, aqui, ó. Meu. A carinha dele. Hã? A carinha dele. A roupinha dele. O pijaminha dele. Pijaminha bonito, eu gostei. Pode. Ai, eu amo esse Gustavo. Olha seus cu. Feliz é a cabra. Boas-vindas. Saudações. Se liga, hein? Olha como eu chego rápido no Nexus. Olha pra mim, olha pra mim. Tá vendo, né? Que pariu, velocidade pra cá. Chega pra mim. Cara, otário. Se o cara tiver aqui, eu fui muito caro, só se ligar seu flash. Morri. Nossa, mano. O Gustavo não quer 10 anos, velho. Não vai fazer Vayne Tank. Beleza, depois você reclama, hein? É? Gustavo, me reclama. Relaxa, eu carrego você. Calma, véi. Esperado. Vai lá, vai lá, vai. Nossa, mas já? Tá mesmo. Pega, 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 pega. Um inimigo foi eliminado. Um aliado. Segundo foi poder. Eliminado. Meu Deus, não tenha pressa. Nossa, que triste. Thank you.
Oi. Tô, pera aí, rapidão. Meu Deus, velho. Sou muito god. Hã? Sou muito godzinho. Então...
Isso. Aí, João, tá se formando o rolê. Tá se formando o rolê. Ah, não é tanque. Boa. God. Quando você tiver opção pra donatar, 10 vão ganhar já no sub. Faz o que, sem slide? Tá. Cacete. Que isso? Vai dar tempo de eu terminar. Chamou pro duelo lá. Chamou pro duelo, no meio dos inimigos. Batalha, batalha. Ai! Nice! Mais só bom, só bom, só bom. Ah! Uhum.
Ô louco, velho. Isso aí é bichão, velho. Chegar, velho. Esse drive não troca, pai, não, hein? Nossa, 20 segundos dá tempo de pegar o serviço. Pode entrar. O mal se esconde por todos os cantos. Nossa, só me largar. Aqui. Ai, é... ai, tomei isso. Verde. Nossa, que raiva, cara. Eu ia falar, tomei stun e não tinha tomado nada. Eu tomei alguma coisa, pô. Parei de andar. Uma coisa tomei. Acho que foi do vôlei. Hã? Foi stun do vôlei. Parei de andar ali. Vai na cara. Tô indo com tudo, filho, tô nem aí. Vou mergulhar nessa vadia. Agressividade. Isso, vem. Segura o último pra mim aí. Ué. Nice. Não deu pra terminar. Vou te honrar aqui, ó. Também, né? Vou honrar. Teve a calma. Vende tanto, manteve a calma. Com menos errados, manteve. Olha o dano do papi.
É, agora vamos mimir, né? Pena. Bom, abraço então, Lu, fica com Deus. Até amanhã. Até mais, Marco. Até. Parou. Parou.